E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Clã, desse mais um vídeo de Hardcore Games, pessoal, que eu trago aqui pro canal. Dessa vez estou aqui, pessoal, com mais um vídeo. E bom, estou aqui de Kitbox, aqui no Like HG, pessoal. É um pouquinho tarde, então eu peço desculpas se eu tô falando baixo, se eu tô falando alto, se eu tô falando normal, enfim. Eu vou viajar pra Curitiba essa semana, então eu vou precisar adiantar alguns vídeos pra vocês. Eu tenho uma proposta pra fazer pra vocês. Eu volto segunda-feira, eu vou tentar postar até domingo vídeo todos os de HG às 8 horas. O que que vocês acham? Se vocês meio que curtiram essa ideia, eu vou pedir a vocês que deixem o like nesse vídeo, porque eu vou ver muitos likes nesse vídeo para poder me animar, né? Porque eu vou postar hoje. Caso tenha um feedback bom, eu vou e gravo mais vídeos pra vocês, beleza? Ainda bem que tem pouca gente, pessoal, porque tá um pouco complicado de pegar a partida, né, velho? E já é um pouquinho tarde, então. Ó, belezura, velho. Imagina a gente pegar uma winzinha nessa partida aqui, velho. Ó, só pra vocês que é meus inscritos, galera. Se vocês foram comprar VIP aqui no LagHG, vai ter um cupom de desconto. Se vocês, na hora de for comprar os VIPs, se você colocar esse cupom de desconto, CloneXD, vai ser CloneXD o cupom de desconto. Se você colocar esse cupom, você vai ter um desconto de 20% em VIP Pro aqui no LagHG, beleza? Então, ó. Ih, essa aqui é a minha. Essa aqui é a minha. Cara tá de none, cara tá de none, cara tá de none. Vem, carinha, vem, carinha, vem, carinha. Essa aqui é minha, vem. Vem, vem. Ah, não, mano, você. Puta, velho. Bora lá, vai pra água, vai pra água. Porque tu não tem como sair. Ih, tem sim. Matei. E é Phantom. Matei. Boa. Eita, apareceu outro. É aquele lá, aquele mesmo cara lá. Tentar matar ele aqui. Ô, desgrama, velho. Time, velho. Sério isso? Ele é Gladiator. Matei. Ora, próximo cara aqui, ele é Inferno. Caraca, eu preciso matar logo esse cara, velho. Eu preciso matar logo esse cara. Você tá louco, velho? Inclusive o inferno foi nefado, não tem nem pra que ter medo não, velho. Porque tá, se eu não me engano, tá com 15 segundos só de força. E não tá aquelas opezeiras não, mano. Tá tentando puxar pro inferno. Tá no cooldown ainda. E eu matei. Aquele cara lá de Kitnone. Matei. Boa. Vou atrás desse cara aqui, porque ele tá sem sopa e eu vou matar ele. Eu vou pegar aqui. Vem logo. Difícil, véio, é complicado. Os caras não querem vir PVP, velho. Ah, o cara tá falando que tá invisível, tem fake. Vem, vamos ver. A gente tá com bug, galera, que a gente vai resolver. É do barra fake. O pessoal, quando tá na 1.8, o pessoal fica invisível. Eu tirei o fake aqui pra gente lutar os PVP justo aqui. Que não é justo pro cara, né, velho? Ah, o cara tá correndo, velho. Eu tiro o fake pro cara correr, sério, velho. Aí, boa. Cadê o cara, velho? O cara tá pra lá, ó. Tá longeão, mano, quer ver? Ô, desgrama. Tem gente aqui. Tá fazendo aro, provavelmente. Checkpoint. Guarda essa picareta. Se eu não me engano, tinha um outro cara aqui, velho. Do lado, velho. Não, era o checkpoint. Os caras são pra cá. Deixa eu ver quantas kills eu tô. Tô com 7 kills de boxe. O cara tá pra onde? O cara tá pra cá, aqui. Mas vai ser de encontrar ele, velho. Opa, tá aqui. Ele é cactus, tem que ter cuidado. Tá sem sopa, velho? Por que você tá correndo? Não sei. Aí ficou com slowness. Quando você passa em cima dessa soul sand, você fica com slowness, galera. Então, ó. Vai ficar com os lones? Não ficou, não. Beleza. Ah, o cara tá sem espada, velho. Nossa, o cara dá knockback pra caramba, velho. Vamos lá, cadê os caras? Tem dois caras aqui, ó. E é trap. Matei.
Cultivator, velho. Caralho, quase que eu morro, velho. Tá faltando só 3 caras. Deixa eu dar barra info aqui. Tamo com 10 kills. Ó, outro cara provavelmente tá pra cá. Eu acho que ele não é time, ainda bem, né, velho. Mas provavelmente ele deve tá com iron ou algo assim. Torre. Pulou. Na hora que eu olhei pra cima, velho. Que sorte, velho. Letal, matei. Time Lord, matei. Caraca, velho. Ó, o último cara sabe que eu sou eu. Fala aí, aí, mano. Tirar o fake aqui, porque ele sabe que eu sou eu, não vai adiantar de nada o fake, né? Ali, ele ali, ó. Aí, ó, aí, cara. Beleza. Ele quer print, beleza. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Ó, ele quis me dar as paradas aqui, eu não quero não. Eu quero do jeito que ele tá, velho. Bora, bora, bora lutar o zumbião da vida. Bora, bora 1v1, bora 1v1. Ah não, velho, ele deixou, velho, de certeza, véio. Enfim, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Caso vocês tenham gostado, não esquece de deixar o like e o favorito pra estar ajudando na divulgação, beleza? E é isso, 13 kills de kit box aqui no Like HG. Vem jogar aqui com a gente. E é isso, muito obrigado. Não esquece de deixar o like, caso vocês queiram mais vídeos amanhã às 18 horas. E é isso, falou, galera.